Fala, meus nerds e minhas nerds, como vocês estão? É lógico que como saiu o trailer de Mulan, a gente vai fazer o trailer react com vocês aqui no canal. Vamos lá? Mas antes de começar, é muito importante você deixar seu like, se inscrever no canal e apertar no sininho para saber sempre que sair vídeo novo no canal. We have excellent news. The matchmaker has found you an auspicious match. It is decided. Come and sit down. Tá bom, quem é essa aqui? Oxi. Yes. Quem é você? Brianna to us all. Cadê a vovó? Cadê a vovó da Mulan? O que tá acontecendo? Quiet. Composed. Graceful. Disciplined. These are the qualities we see in a good wife. These are the qualities we see in Mulan. It is my duty to fight. Não tô entendendo nada. Cadê a avó dela? Quem é aquela mulher? O que tá acontecendo? Cadê o macho? Não vai ter macho nessa porra? Não vai ter dragão? Cadê o grilo? Não vai ter ninguém? Não vai ter ninguém? Isso não é Mulan, entendeu? Eu não tô achando que isso é Mulan, não. Olha, eu tô... Tô puta. Tô muito puta. Disney, por favor. Por favor, Disney. Não me decepcione. Pelo amor de Deus, gente. Se isso já mostrou um trailer, o que vai ser no filme? Bom, a parte boa é que a gente tem até 2020. Eles têm até 2020 para vender um material promocional melhor pra gente. Então eu espero muito que nos próximos trailers, eu espero mesmo que a história melhore. Eu espero muito. Porque assim, aquela cena do final, aquilo ali é cena de batalha, cena final. O cabelo dela solto. Bom, pode ser também ainda a hipótese de se basear mais no poema ao invés da adaptação mesmo. Ser uma adaptação do que foi a animação. Que tudo isso é baseado no poema, mas o poema é uma coisa mais crua. Mais da cultura mesmo. Mas eu tô muito puta. Já tá saindo a notícia falando que não vai ser musical. Tudo bem ser musical, pra mim tudo bem. Né? É, não vai ter música original. O que dói um pouco aqui a gente sente, né? Mas assim, não tem Mushu. Gosto tanto do Mushu. Não vai ter Shang? Cadê Shang? Cadê o Mof? Não sei onde está. Não vai ter o Grilo. A avó dela é tão legal. Não vai ter nada dessas coisas. Os ancestrais dela, orientando ela. Eu gosto dessa parte, sabe? Não vai ter isso. Não vai ter. Tô muito puta. Bom, se você concorda comigo, me apoie. Real, me apoie. Vamos lá, vamos sofrer juntos com esse trailer de Mulan. E se você não concorda, comenta aqui se você acredita que vai ser realmente baseado no poema. Vamos reclamar até a Disney fazer o que a gente gosta. E o que a gente quer, e o que é pra ser feito. Minha infância é baseada nisso, como assim? Não estou entendendo, Disney. Meu Deus do céu. Eu achei que só o fato de ter feito a adaptação de Aladdin de outra forma... Ter feito o Rei Leão com um Scar, que não é muito o Scar que a gente conhece, né? Quem percebeu essa diferença, comenta aqui também. Mas Mulan não ter todas as coisas que... Todos os elementos que fazem Mulan funcionar. A única coisa que eu posso, assim, dar um parabéns é a fotografia, que tá muito boa. Só. Porque a expectativa que eu tenho sobre o filme é que nem eu falo, né? Não dá pra ter expectativa nenhuma. Não vá assistir filme com expectativa. O trailer já tá fudendo a minha expectativa. Imagina a porra do filme. Não tem muito o que esperar. Sinceramente.
Bom, se você concorda, comenta. Se você não concorda, comenta também. Desculpa, mas eu preciso mesmo mostrar pra vocês. Porque já que é um react, eu vou mostrar mesmo minha reação. Que é essa, estou putaça mesmo. Vai demorar muito tempo pra eu me recuperar. Mas não se esqueçam que quanto mais vocês dão seu like, quanto mais vocês comentam, mais o YouTube começa a recomendar nosso vídeo pra outras pessoas também. E eu conto com vocês até o próximo episódio, meus nerds e minhas nerds.